Muitas pessoas acham que aquele que aceita Cristo, ele não passa pelo juízo. E eles até usam um texto da Bíblia, que eu queria destacar aqui com vocês, que é João capítulo 5, verso 24. Jesus diz assim: em verdade vos digo, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou tem a vida eterna, e não entra em juízo, mas passou da morte para a vida. Então algumas pessoas usam esse texto para dizer, não, aquele que aceitou a Cristo, ele não passa pelo juízo. E alguns estão já defendendo essa posição aqui no chat. Olá, meus amigos e irmãos, a graça e a paz do Senhor Jesus. É verdade que aquela pessoa que entregou a vida a Cristo e aceitou Ele como seu único Salvador, ela não passará pelo juízo? Como vocês puderam ver no vídeo, o pastor Adilto Oliveira, ele citou um texto de João capítulo 5, versículo 24, onde diz que aqueles que aceitaram Jesus não passarão pelo juízo. Mas, no vídeo de hoje, ele irá mostrar o significado desse versículo e também ele irá refutar essa teoria. Porque tem muita gente dizendo que quando aceitamos a Jesus, seremos salvos de uma vez por todas e não será necessário que passemos pelo juízo de Deus. E essa não é uma verdade. Por isso peço para que vocês assistam o vídeo, porque o pastor Adilto irá explicar detalhadamente esse versículo e irá refutar esse ensinamento que muitas pessoas estão no dia de hoje pregando. Que Jesus te abençoe e te guarde, e fique agora com o vídeo. O Claudio Omar Araújo, ele perguntou assim: os justos passarão pelo juízo de Deus? Então ele está perguntando, né? Aqui está Cláudio Mara hoje, mas aparece o nome de Raul Água Branca, não sei. Uhum. Bom, mas ele perguntou, os justos passarão pelo juízo de Deus? E aí começaram alguns pontos de vista. E aí apareceu aqui também um amigo chamado Lucas Mateus respondendo ao Cláudio Oron. Boa tarde, os justos não passarão pelo juízo de Deus, porque aceitaram a Jesus como seu salvador pessoal. Bom, eu estou trazendo esse tema aqui porque muitas pessoas acham que aquele que aceita Cristo, ele não passa pelo juízo. E eles até usam um texto da Bíblia, que eu queria destacar aqui com vocês, que é João capítulo 5, verso 24. Jesus diz assim: em verdade vos digo, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou tem a vida eterna, e não entra em juízo, mas passou da morte para a vida. Então algumas pessoas usam esse texto para dizer, não, aquele que aceitou a Cristo, ele não passa pelo juízo. E alguns estão já defendendo essa posição aqui no chat. Eu queria esclarecer rapidamente esse detalhe. João 5:24, no original grego, não está aquele que aceitou a Cristo ou crê naquele que enviou, não entra em juízo, mas passou da morte para a vida. No original não está juízo, está julgamento. Ele não entra em condenação. Esse seria o sentido exato da palavra. Não entra em condenação, mas passou da morte para a vida. Quem aceita Cristo não passa pela condenação, mas pelo juízo passa. Porque se nós dissermos que não passa pelo juízo, o primeiro texto que nós lemos hoje do nosso guia, né? Logo tem uma declaração de que todos passarão pelo juízo. A Bíblia não faz distinção. Salvos e perdidos serão julgados. Então, João 5:24 tem que ser um texto que tem que ser olhado com certo cuidado. E ao invés da palavra juízo, você sempre tem que colocar a palavra condenação. E algumas versões da Bíblia mais antigas trazem essa tradução. Então, quem aceita Cristo não será condenado, julgado, todos serão. É interessante porque essa mesma palavra aparece em João 3:18, que diz assim: quem não crê no Filho já está julgado. Uhum. O que quer dizer esse texto? Já está condenado. Exatamente. Ou seja, quem não crê em Jesus nem precisa passar pelo juízo porque já está condenado. O juízo, eu volto a dizer, ele é uma forma de comprovar o caráter de Deus. E quem é que está reivindicando que Deus ele não é justo? Satanás. Então, basicamente, o juízo existe para que seja colocado em confirmação, em xeque, o caráter de Deus diante dessa pessoa que é o acusador. Imagina quando Adão pecou, Satanás foi lá nos anjos e falou: e aí, o que, que vai acontecer com Adão agora? Deus vai passar a mão na cabeça dele? Satanás é o acusador. E é por isso que os justos, aqueles que aceitaram Jesus, passam pelo juízo investigativo. Porque é Deus provando por que, que essa pessoa foi digna de receber os méritos de Cristo. É um processo, né? Não é um ponto. Né? A salvação é um processo. Exatamente. Então, se nós estudarmos com os olhos de que Cristo vai transformando, vai mudando, e a pessoa vai aceitando isso,
ela nunca pode colocar a salvação como um ponto só, porque nós temos exemplo, o ladrão na cruz, ele chegou no final e o Senhor garantiu para ele, olha, fica tranquilo, né? Você vai estar comigo no paraíso. Se fôssemos olhar com olhos de juízo, ia ser em algum ponto do passado da vida dele. Mas chegou no final da vida, ele entendeu, não, isso aqui faz sentido e eu vou aceitar. Então, o processo do juízo e salvação, ele deve ser olhado nesse prisma não pontual, mas uma vida de transformação, né? Se você gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e também compartilhar o vídeo. Que Jesus te abençoe e até a próxima.